pessoal, estamos de volta com um novo vídeo e hoje, gente, um pastelzinho de angu. Gente, é uma tentação, com uma cervejinha gelada, com esse calor, nossa, a gente merece, viu? E ele é muito, assim, bom de fazer, se pode congelar, ele fica super sequinho, muito bom. Todos os... Ele rende mais ou menos uns 63, essa receita que eu fiz. Aí vocês podem fazer em casa, que é muito bom de fazer mesmo. Então chega de conversa e bora lá para a receita.
igual aquele boneco lá da Palmeirinha daqui a pouco. É sal, Palmeirinha, é sal, não é bicarbonato, não.